Vamos agora começar a nossa conversa com a equipe campeã titular dos Papudos, do Papo de Esportes. Cumprimento Marcílio D. Carvalho aqui jogando pela ponta esquerda. Marcílio, bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia, ouvintes da Rádio Panorama, internautas. Bom dia, Júlio. Estamos aí para conversar um pouquinho sobre futebol. E, Júlio, ele falou bom dia. Bom dia, Marcílio. Bom dia, Otávio. Bom dia, ouvintes. Bom dia, internautas. Estamos aqui para falar um pouquinho de futebol, não só o futebol fora de Itajubá, mas o futebol de Itajubá também, que nós temos algumas notícias. Então vamos começar pelo futebol mais importante, que é o de Itajubá, porque o resto é secundário. Vamos lá, Santana, o que temos de notícias aí? Nós estamos fazendo parte da União dos Clubes Amadores do Sul de Minas, e a União de Clubes iniciou nesse domingo a primeira Supercopa de futebol amador, uhum, envolvendo 7 equipes de nossa cidade. E nesse domingo tivemos os jogos envolvendo o Fabril e o Rebojão Atlético Clube, onde o Rebojão ganhou do Fabril de 2-0. O Iracã jogou contra o Elite Futebol Clube e ganhou de 3-2 do Elite. E a Unifei jogou contra o Santo Antônio, e o Santo Antônio ganhou de 5-1 da Unifei. Então, nesse final de semana, nós tivemos 3 partidas, uma equipe descansou, e assim nós começamos aí a nossa Supercopa de Itajubá. Pode ir no Facebook, que você vai encontrar lá a União dos Clubes Amadores do Sul de Minas. Qual é a ligação com a Liga? Nenhuma. Nenhuma, né? Nenhuma. É outra coisa, né? É outra maneira de se fazer futebol, apenas e voltado para o futebol amador. Beleza. Notícia boa, hein? E os jogos foram realizados aonde? Todos os jogos foram realizados no domingo, no campo do Huracan. Na parte da manhã realizou-se um, e na parte da tarde tivemos 2 jogos ontem. Legal, legal. Muito bom. Agora o torneio vai até boa quando? Boa notícia. Nós estamos com a previsão de 8 rodadas, né? Então nós vamos ter aí todo sábado e domingo. Então nós vamos ter aí praticamente aí 2 meses de atividade. Então você está encarregado toda segunda-feira dar os resultados. Isso, aqui, portanto não falte. Trarei aqui sempre que possível, né? Que às vezes não vem com essa não. Não vem com essa sempre que possível. Nós não podemos estar aqui, mas podendo estaremos sim. Mas falando agora aqui dos nossos resultados, já secundário, né? Agora vamos aos assuntos secundários, né? As rodadas dos estaduais que estão em andamento, algumas já nos finalmente. Em São Paulo nós tivemos o Corinthians batendo o Santos por 2-1 e o São Paulo ficando no osso com o Parmeira e partindo para as semifinais, né? E aí, meu caro Marcílio? O jogo do Palmeiras e São Paulo foi um jogo muito bom, tanto não merecia ter saído gols, né? Teve um pênalti que o juiz marcou contra o São Paulo e depois o VAR cancelou o pênalti, né? Mas o VAR tá ajudando ou tá atrapalhando, Santana? No meu ponto de vista, tá ajudando. Tá ajudando. Tá ajudando. Marcelo, tá ajudando ou tá atrapalhando? Eu acho que o VAR teve uma atuação muito correta, né? Nesse fim de semana, tanto nesse jogo, realmente não foi pênalti, o Reinaldo encostou a mão no Dudu, ele já dobrou o joelho e caiu. Viu o lance, então não foi pênalti. Para mim não foi correta a participação do VAR. O Filipão, depois do jogo, reclamou que o juiz não tem mais autonomia. O Filipão sempre, né? Sempre, mas é uma coisa que... Ele, o tal do Mano. Quantos anos nós estamos escutando que o futebol precisava evoluir, que teria que usar as ferramentas que o vôlei tem, que o tênis tem. Exatamente. Aí vai usar a ferramenta que é o VAR, ele reclama que o juiz não tem autonomia. Ô Santana, vai ter um tempo de adaptação, né, para os juízes também, que por justamente enquanto tem insegurança, né? Justamente, mas precisamos avançar com a tecnologia. Tem que avançar. Tem que avançar. Eu acho que o único problema está na demora da decisão e outra coisa. Para o jogo, a torcida no campo não está sabendo o que está acontecendo, e nem a gente na TV. Então eles tinham que mostrar o replay no telão para a torcida entender o que está acontecendo. Fica tudo parado. O que eu acho que o que atrapalha tudo isso é a falta de educação de também jogadores e treinadores, também, de técnicos. Também. Isso aí, a equipe técnica é um absurdo.
Eu vi no Fla-Flu, foi Abel gritando no ouvido do juiz, foi falta, o outro gritando do outro lado. Não foi, não. Falei, ah, mas que isso, pô? Deixa o juiz. Mas... Eu acho que deveria ter uma multa pesada. Se mexer no bolso desses caras, aí o negócio muda. Né? Multa pesada. Cartão vermelho. Mas em São Paulo, Otávio, falando do Filipão, o Filipão foi um que a hora que cancelou o pênalti pediu calma para os jogadores e falou, vão jogar. Vai jogar. Ele aceitou, ele aceitou a decisão do VAR. Verdade. Então foi bacana. Mas depois reclamou, né? Tem alguns treinadores que jogam junto com o jogador. E aí entra na mesma adrenalina, mesma pilha, né? Na mesma pilha de jogador. Otávio, seguindo o assunto aí do VAR, em Varginha, né, o Boa... Falando VAR, Varginha, 0-0 contra o Atlético Mineiro. O Atlético teve 2 gols anulados, também, corretamente. Isso hoje é o Campeonato Mineiro. Que é o tópico 3 aqui. 3, então tá bom. Vamos no Carioca agora. Tô adiantando aqui o assunto. Isso, nós temos aí nesse dia, agora em abril, nessa... Semana que agora é dia 7. Segunda-feira. Segunda-feira. Palmeiras e São Paulo. Loucura isso, é isso mesmo? Vê se dia 7 cai na segunda. Deixa eu ver aqui. Cai. Isso aí, segunda-feira. Palmeiras e São Paulo. E é isso. Não, domingo. Domingo. Domingo é dia 7. Dia 7, Palmeiras e São Paulo. Domingo. Mas o Corinthians e Santos é na segunda. Segunda-feira, é dia 8. Isso. Segunda-feira. Santos e 20 horas. Corinthians. No Pacaembu, Santos e Corinthians, 20 horas. E Palmeiras e São Paulo, domingo no Allianz Parque, 16 horas. Agora, caindo aqui no Carioca, que é o tópico 2, o Vasco foi. Vasco e Flamengo, 1-1, no tempo quase regulamentar, né? Que o Flamengo foi empatar aos 48 do segundo tempo. E nos pênaltis, o Vasco mostrou que não está bem preparado para bater pênalti, perdeu 3 pênaltis em 5, né, o Santana? A média tá baixa, né? Baixíssima. Tá mal, né? Agora fala do jogo, mereceu o Flamengo? Flamengo com time de reserva totalmente, até o treino, aliás tem aqui o Alexandre Abdias, tá falando, pô, nação rubro-negra, ele chama o campeonato de carioqueta, realmente a Taça Rio tá lá embaixo, né? Até o técnico era reserva. Desvalorizaram demais, né? Porque se fizesse simples, Taça Guanabara, campeão já vai para a final contra o campeão da Taça Rio. Pronto. Mas o regulamento do campeonato nem vale a pena tentar explicar ou tentar entender também. Tanto, né, que agora a gente vai ter uma semifinal, Fla-Flu e Vasco e Bangu. De novo, né? De novo, né? Roda tudo outra vez para as semifinais do Carioca. Né? Mas, Otávio, a questão do pênalti, dos pênaltis, eu acho que o Vasco... Eu lembrei da final do Carioca o ano passado, quando o Vasco estava ganhando de 1-0 e já estava comemorando o título do Carioca e o Carly fez um gol aos 49 minutos do segundo tempo e foi para os pênaltis, o Botafogo foi campeão. Ontem repetiu, né, que o Arrascaeta fez o gol aos 48 do segundo tempo, né? 48. Até o Júlio estava me mostrando o lance, que a torcida do Vasco estava pedindo impedimento, sendo que o lance começou com o lateral, né? Então, não tinha jeito. Não tinha, né? Lateral não tem impedimento. Não tem impedimento. E a mexida do Flamengo foi muito boa, que o Bill entrou e cruzou. E o Arrascaeta, Arrascaeta e Vitinho foram as duas contratações mais caras do Flamengo. Pô, estão jogando no time reserva e foram, acho que o Vitinho foi o melhor jogador em campo. Ficou um time reserva, não tão reserva assim, por causa da presença do Arrascaeta e do Vitinho. Agora, caindo lá no Mineiro, pode falar do VAR agora. Então, o VAR em Varginha. O VAR de Varginha. O Atlético Mineiro fez 2 gols, foram anulados corretamente, e uma expulsão que o juiz nem falta tinha dado. O VAR chamou e foi expulso o jogador do Atlético, que realmente deu uma falta muito Em outros pesada. Tempos teria sido 2-0 Atlético, né? Exatamente, seria uma injustiça com Boa, que agora vai pegar a pedreira, que vai enfrentar o Atlético lá no Independência. Já teve um jogo lá e o Atlético ganhou de 5-0 do Atlético, do Boa. E o Cruzeiro fez um belo jogo, 3-2 no América Mineiro. 3 gols do Fred. 3 gols do Fred Flinston, artilheiro do Campeonato Mineiro. Exatamente, voltando a jogar futebol, né, que demorou. Bom, nós temos aí a Copa do Brasil já amanhã, isso, né?
CRB e Bahia, nós vamos ter aí Aparecidense e Ponte Preta depois de amanhã. O Fluminense também joga na terça-feira. Pô, terça-feira ninguém merece, né? Jogo terça-feira, Corinthians e Ceará também na terça-feira, Santos e Atlético Goianiense na quarta, o Botafogo joga contra o Juventude na quarta-feira. Quinta-feira. Quinta-feira? Quinta. Dia 4 é quinta? Não, o Botafogo é dia 5. Ó, vê lá, hein, rapaz, aqui tá... Bom, tudo bem, não vou discutir com o botafoguense que segue assim, arrisca. Quinta-feira, 21h30, Botafogo 21h30. E Juventude. É, terceira fase da Copa do Brasil. Costa dia 4. E os outros jogos já na semana que vem. O meu caro Santana, Copa do Brasil já começou a interferir muito nos campeonatos, né? Porque você vê, por exemplo, a final da taça do Campeonato Carioca, o Flamengo já entrou com todo o time reserva e o Fluminense também tem que se poupar, que ele já também vai entrar na frigideira já, né? A Copa do Brasil está ofertando um grande prêmio, né? Então o pessoal começa a dar mais atenção à Copa do Brasil. Olho na grana, né? É olho na grana. Ainda tem Libertadores, né? Flamengo... Que começa Palmeiras. Aliás, Libertadores já amanhã com Cerro Porteño Nacional. Palmeiras joga também amanhã contra o San Lorenzo. Deixa eu ver quem mais joga amanhã. Palestino, brasileiro só esse. Atlético Mineiro joga depois de amanhã, joga na terça-feira contra... Terça? Terça. Terça-feira, Atlético Mineiro e Zamora. Amanhã. Depois de amanhã. Depois de amanhã. Internacional e River Plate, também no dia 3, deixa eu ver aqui, Cruzeiro e Emelec, lá no Equador, dia 3 também. Dia 3, Flamengo e Peñarol, lá no Maracanã. Grêmio e Universidade Católica jogam no dia 4. É isso, de time brasileiro é isso. Depois as tabelas e os resultados, as classificações, todas estão no conexãoitajubá.com.br. E a Sula, meu caro botafoguense, Marcílio? Sul-Americana é só na outra semana, né? Só na outra semana. Nós temos jogos já essa semana, porém... Mas não tem brasileiro. Não tem brasileiro na rodada. Envolvido. Tem os mineiros da Venezuela, que não são os Atléticos Mineiros. Eu acho que agora, como o Santana fala, o time que tem um plantel, que tem jogador reserva, eles vão se dar bem. Agora, se o time tem 11 jogadores, só 12, 13, eles vão passar apertado. Quer dizer, o Flamengo tem jogo de Libertadores e já tem final do Carioca. Ô Santana, a priorização toda é como você bem colocou, é financeira, né? Lógico. É quem paga mais é para onde vão os titulares, né? É ali onde vai sair o pagamento do salário deles. Exatamente, vai sair premiação, não é isso, Marcílio? É por aí? Eu acho que mercenarismo puro, né? A prioridade é Libertadores, né? Do Palmeiras, Flamengo, eles vão, o Atlético Mineiro também. Então, Cruzeiro, todos que estão com olho, Libertadores. Com olho lá no Mundial, né? Porque é lá que vem o dinheiro também. É, e a fama, né? Que o mundo vê, né? É claro, é claro. Mas você acha, Santana? Temos chance na Libertadores dessa vez? Tem. Os times brasileiros vão. Os investimentos foram feitos para isso, para atingir essa meta, né? Palmeiras investiu, Flamengo investiu. Cruzeiro. Então essas equipes realmente têm grande expectativa de chegar na final e até ir para o Mundial. Grêmio chega lá? Grêmio também. Tu acha que chega? O Renato Gaúcho até homenagem, né, uma estátua lá na arena. Quer dizer, o Renato está com muita moral lá no Mas ele não é o Porto time. Alegre. Mas ele é a cabeça do time, né? Você vê que ele já, o ano passado, usou time alternativo, a diretoria tem dado todo apoio para o Renato e ele está fazendo um belo serviço lá. Com certeza. Santana, até a próxima segunda com os resultados aí da nova associação. Isso. Repete o nome? União de Clubes Amadores do Sul de Minas. Não dá nem para fazer ler a sigla. É UCAS. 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 Tá beleza. UCAS MG. UCAS MG. A última notícia, Otávio, São Paulo, o Cuca vai assumir amanhã. O Cuca vem aí e também contrataram o Tchê. Cuca pedido. É um bom reforço para São Paulo que busca há 10 anos não ganha o Paulista, né? Então ele
está priorizando o Campeonato Paulista. Então vai ser um grande jogo, São Paulo e Palmeiras, o jogo da volta. Marcílio, até a próxima segunda. Até muito a próxima, obrigado. Abraço a todos. Meu caro Santana, muito até obrigado. Até a próxima segunda, se Deus quiser. Até breve. Então esses foram Marcílio D. Carvalho e Júlio Santana participando aqui do Papo de Esporte, que volta na próxima segunda-feira.